Vamos passar aqui a receitinha básica, caseira e super eficiente. A base é flor de hibisco. Ela tem essa pigmentação em vermelha, portanto, quem tem cabelo loiro não é aconselhável usar, porque você vai ficar ruiva. Então, o óleo de rícino e uma hidratação aí de sua preferência. A flor do hibisco, essa hidratação aqui, ela caseira, além dela estimular o crescimento, ela vai hidratar, vai melhorar as suas pontas duplas e vai nutrir. E o que eu quero pra mim hoje, além de tudo isso aí, principalmente eu quero que estimule o crescimento do meu cabelo. Tenho amigas que já usaram e falaram que deixa o cabelo super hidratado, com balanço. Então, vale a pena testar. Primeira vez que eu vou fazer. Hoje, como meu cabelo já está um tom de castanho, eu vou poder estar utilizando essa receitinha aqui, ok? Essa flor você acha ela em casas que vendem esses produtos naturais. Também no quintal das vizinhas, né? Como foi meu caso, que eu consegui com minha vizinha aqui, Catiane, né? Minha xará. Agradeço aí, viu, Cati? E Tiago também. Obrigada aí, porque sempre que eu preciso de umas coisinhas assim, eles me servem. Valeu? Obrigadão.